Finalmente, nos encontramos, meu irmão. E olha só, eles têm uma vítima. Vamos lá, irmão. Me ajuda. Temos que deter esses tiranossauros. Eles foram os responsáveis por acabar com os nossos pais. Então, nós não iremos deixar barato pra eles. E olha só, tem um espinossauro caído ali. Vamos destruí-lo, irmão. Vamos destruí-los, irmão. Isso, vamos lá. Ataque pra valer, irmão. Sem dó nem piedade desses tiranossauros, porque eles não tiveram piedade de nossa família. Então por que que nós teríamos, hein? Vamos, seus Rex. Vocês vão cair. Eu e meu irmão, nós nos dedicamos dias e noites treinando fortemente para encontrar vocês e concluirmos a nossa missão. Agora, vocês não passam de uma mera refeição. Nós vamos acabar com vocês, seus Rex. Isso! De estômago cheio. E olha, irmão, olha isso. Olha isso aqui. Nossa! Está viva! Ela está viva! Tem bastante ferimentos, mas está viva, irmão! Vamos cuidar dela, irmão. Bom, primeiro precisamos esperar ela acordar. Ei, garota, acorda! Nossa, eu acho que ela está muito machucada. Aqueles tiranossauros estão realmente devastando todos os espinossauros que existem aqui. Opa! Acordou! Isso, boa garota! Ela está de pé! Irmão, tem alguns tiranossauros ali. Eu acho que são tiranossauros. Eles não nos viram. Irmão, vem comigo, irmão. Vem por aqui, garoto, vem por aqui. Deixa o espinossauro aí. Vamos fazer um ataque surpresa. Eu acho que tem dois tiranossauros. Eu achei que tínhamos exterminado todos eles, mas... Olha só, irmão. Vem cá, irmão. Vem cá. Eles estão aqui, irmão. Vamos surpreendê-los. Agora. Vem, seus Rex. Vem. Isso. Lute com a gente na praia. Nossa. Meu Deus. Não. Vamos lá, irmão. Vamos lá, irmão. Me ajude. Isso, garotão. Nossa, são três tiranossauros, cara. Meu Deus. Não, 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 não. Vamos lá, irmão. Vamos lá. Nossa, cara. Meu Deus do céu. A espinossauro ali está perplexa ainda. Ela não... Ela está ferida, deve estar nem enxergando direito. Então, vamos lutar aqui. Não vamos chamar ela para nos ajudar, não. Meu Deus do céu. Nossa, irmão. Nosso treinamento não foi em vão, irmão. Meu Deus, eu estou muito ferido, irmão. Eu estou muito ferido. Nossa, meu irmão está ferido também, cara. Não, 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 não. Resiste, irmão. Resiste, irmão. Vamos acabar com esses tiranossauros. Nós vamos resistir. Pelo amor de Deus, irmão. Resista. Resista. Até o final. Não, isso, já caiu mais um, já caiu mais um. Faltam poucos, irmão. Me ajuda, vamos focar nesse aqui. Meu Deus do céu, nossa, cara. Irmão, resista, pelo amor de Deus, irmão. Isso, falta só esse aqui agora. Vamos, isso, isso. Vamos, a gente vai conseguir, irmão. A gente vai conseguir, por favor. Não pereça, irmão, não pereça. De jeito nenhum, irmão, resista até o final. Isso. Nossa, conseguimos. Meu Deus. Nós nos ferimos demais, irmão, demais. Demais da conta. Ei, garota, vamos. Precisamos ir embora daqui. Se mais tiranossauros nos atacar, nós estaremos fritos. Vem. Nossa, eu acho que ela está bem perplexa também. Garota, vem. Não fique aqui não, aqui é perigoso. Eu acho que os sentidos de audição dela estão prejudicados, a visão, não sei. Ela está paralisada, ela está imóvel. Nossa, e agora, irmão? Eu não sei, talvez a gente tenha que conseguir alguma coisa para ela comer. Mas não dá. Garota, reaja, garota. Nossa, e agora? Eu pensei em fazer um pequeno ataque nela, um arranhão, não sei. Vamos. Garota, reaja. Vou morder a cauda dela. Reaja, garota, por favor. Você precisa vir com a gente. Vamos, irmão, se ela não quer vir. Olha, ela está vindo. Isso, venha, garota, vamos, vamos. Vamos embora. Vamos nos manter distantes desse lugar.
Porque se tiver mais tiranossauros por aqui, nós não resistiremos. Já estamos feridos demais. Cuidado com esses trikes, cuidado com esses trikes. Opa, pra onde que ela tá indo? Eu acho que ela está pescando. Bom, irmão, vamos seguindo, irmão. Se ela vier com a gente é bom, mas o importante é a gente se salvar. Vem, garoto. Isso. Vamos pra bem longe daqui recuperar nossa saúde. Eu acredito que aqueles tiranossauros foram sim os que exterminaram os nossos pais. E a justiça já foi feita. Agora, vamos encontrar um território mais pacífico pra gente viver. Esse lugar aqui já deu o que tinha de dar. Esse lugar está bem seguro. Com certeza iremos viver muito bem por aqui. Irmão, parece que essa espinossauro gostou bastante de você, hein? Se eu fosse você, eu valorizava. Agora, a gente precisa encontrar mais comida, porque nossos ferimentos não irão se curar sozinhos, tá, irmão? Ah, bom garoto, isso aí. Vá atrás dela, não tem problema. Conquiste sua paixão. Eu vou aqui do outro lado, vou tentar encontrar alguma coisa para eu me alimentar também. Case com ela e divirtam-se. Pítero, pítero, minha chance. Carninha de pítero, carninha de pítero, carninha de pítero. Isso, carninha saborosa. Muito bem. Agora sim eu tô pítero pousando. Vem, píterozinho, vem, píterozinho, vem, píterozinho. Tome, isso. Ainda bem que eles não me acham uma criatura ofensiva. Com isso, eu posso esperá-los pousar e depois fazer um ataque certeiro. Mas agora, eu vou ver se eu caço algum megalodon que estiver de bobeira. Opa! Foi mais fácil do que eu imaginei. Vem, megalodon. Ataque certeiro nas guerras. Isso. Isso. Bom, garoto. Agora, alimentação. Isso. Agora tem outro aqui. Vem. Vem, megalodon. Isso. Isso. É muito fácil caçar megalodons. Meus anos de treinamento não foram em vão. Logo, logo, minha saúde estará totalmente recuperada. Assim, eu continuarei a minha jornada e tentarei encontrar uma esposa também. Assim como meu irmão já está fazendo. Ele tá quase nascendo, casal, tá quase nascendo. Logo, vocês terão... Isso! Nasceu! Este é o segundo que eclodiu. Ai, bem bonitão. Tem a combinação de cores de vocês. Um avermelhado bem escuro, que dá um sinal de rosa da mamãe. E tem uma cor meio... não sei explicar. Que aparenta muito o papai. Vocês dois estão firmes e fortes na reprodução. Já esse outro sapequinha... gosta mesmo de ficar no ninho, né? Ainda há vários ovos para eclodir. Como esses são mais novos, provavelmente levarão alguns dias ainda até que eles choquem. Meu irmão, a partir de hoje eu vou deixar você seguir sua vida com sua esposa e eu agora irei seguir meu próprio caminho. Depois de uns dias, uns anos, quem sabe... eu volto aqui e venho lhe visitar, ok? E olha, talvez eu trarei minha família comigo. Então, eu vou explorar. Eu vou em direção ao pântano. Talvez lá eu encontre uma bela espinossauro. Olha só, pescador! Se minha alma gêmea estiver no pântano... eu ficarei muito feliz. Estou chegando, pântano. Estou chegando. Bom, eu sei que no pântano tem titanoboas, crocodilos, baryonyx, o que mais? Sushomimos, paracetários e várias outras criaturas. Então, quanto à alimentação, eu estarei bem tranquilo.
carninha saborosa. Então agora que meu irmão está feliz, eu irei seguir a minha própria jornada sozinho. E em breve eu encontrarei uma esposa também. Vocês gostaram desse vídeo? Quer que a série do Ark continue? Por favor, deixe um gostei, se inscreva no canal e siga o meu Instagram. O link está na descrição.